E aí pessoal, tudo bem? Gostaria de compartilhar essa situação aqui. Acredito que muitas pessoas estão vivendo algo similar a nível de campo. Bom, essa soja aqui estava praticamente morrendo com a seca, veio uma chuva, deu uma salvada nela, daí nós temos a seguinte situação: temos uma parte, temos plantas que já morreram, que secaram, temos plantas que parcialmente já secaram a vagem e tem possuem partes verdes ainda é uma situação muito complexa pelo seguinte se você demora muito para colher você acaba, vai acabar tendo um desgrane natural dessas plantas que já estão secas que a qualidade dos, dos grãos essa aqui ó vocês podem ver é, são grãos mal, forma, mal formados grãos esverdeados não está bonito por outro lado nós temos vagens que ainda estão sendo cheias. Olha isso aqui, ó, que interessante. Vagens que estão sendo cheias, mas que nesse lote aqui a grande maioria ainda não chegou no ponto de maturação fisiológica. Então, o profissional, ele muitas vezes ele fica entre a cruz e a espada, ele precisa se posicionar. E com a experiência que eu tenho, o que, que nós devemos fazer? Nós temos que ser prudentes na dessecação de uma parcela dessa aqui. Porque o primeiro grão que eu mostrei não está legal. Se for dessecado muito antecipadamente, esse grão que ainda está enchendo, ele pode ficar horrível, pode ficar esverdeado, ou perder muita qualidade. O ideal é acertar o ponto onde nós teríamos o mínimo de desgrane a nível de campo e o máximo de enchimento de grão. É por isso que nós temos que fazer o acompanhamento dessa parcela visualizando dia a dia como que vai o desenvolvimento e enchimento das vagens. Aqui eu tirei uma, por exemplo vocês podem ver aí ela praticamente já descolou o grão da vagem e tecnicamente está faltando um pouquinho aí ela descolar, ela ainda está enchendo o grão. Então é necessário um pouco mais de acompanhamento para que a gente possa encontrar esse ponto ideal, mas é uma situação muito complexa que eu já vi outros anos. E a gente sabe que nenhuma situação nem outra vai agradar 100% o produtor, mas a gente tem que levar esse nível de consciência, essa perspectiva técnica para o produtor para que ele possa também colaborar no posicionamento em relação à visão dele, o que ele acha, o produtor também tem muita experiência e é uma situação que deve ser compartilhada dentro da fazenda. Valeu, um abraço e fiquem com Deus. Até mais!